faz fotossíntese. O vestido é bonito. Oh, obrigada. Gostei do paletó. Obrigado. Tomara que o voo não se atrase. Oh, não vai. Olha, essa companhia aérea tem um excelente registro de chegadas e partidas. Eu pesquisei e tem, tipo, 98% de aprovação de usuários que avaliaram online. E é um número bem alto, óbvio. A Mary do Rancho Cucamonga deu 3. Eu confio cegamente nela. E ela recomendou muito, muito mesmo. É, e ganhamos salgadinhos. Legal. Desculpa, o que foi isso? O quê? Acabou de dar um passo pra frente. Não dei. Deu sim, você sabe disso. Eu nem percebi. Ah, entendi. Desculpa, o quê? Eu já entendi o que fez, eu sei o que você fez e... O que foi que eu fiz? Você parou do meu lado, sabe, com seu paletó e esse rosto e seu charme. E aí você, sei lá, falou comigo por um tempo estratégico, escolheu sua posição e saiu andando casualmente e descaradamente, como se eu tivesse algum tipo de amnésia e não lembrasse que você estava atrás de mim há 15 segundos. É falso. Oh, meu Deus, você fez de novo. É como ver um mestre trabalhando no dojo. Sabe, vou até falar uma parece coisa. Que você... Eu cheguei aqui torcendo muito pro meu voo não atrasar. Eu tentei puxar um papo agradável e você mostrou a ponta do iceberg entendi. Das suas tendências e eu fui obrigado a sair de perto pra conseguir escapar do vórtice. Oh, meu Deus, ah, ele fez de novo. Agora você tá me pintando como o autor da conspiração bizantina com um plano maquiavélico pra tomar terras e usurpar o seu lugar num avião que tem 8 lugares. Olha, quer saber? Tá bom. Que loucura. Já que eu tô errada, dá um passo pra trás ao invés de ficar na minha frente. Não, aí eu teria que passar do seu lado de novo. Hã? Entendi. Sabe, se fosse 5 anos atrás, eu ia ter falado alguma coisa do tipo... O cavalheirismo morreu. Mas é muito pior que isso. Isso é... É por causa de gente igual você que o mundo não faz a menor ideia de como se comportar. Na verdade, tem uma linha tênue separando gente igual você de... Banqueiros, políticos e terroristas. Vocês têm basicamente a mesma tara por postura e regras e modos. E o engraçado é que você nem vai embarcar primeiro, porque só as pessoas com necessidades especiais embarcam primeiro. Tem alguma necessidade especial? Tenho. Saí logo daqui e ir pra lá. Última chamada, voo 467 para São Luís Obispo. Embarque portão 07. Panaca. Com quem será? Ou... Um narcisista não morre porque o mundo inteiro acabaria. Que beleza. Ótimo. Alguém aí quer trocar de lugar? Oh, você é ridículo. Ninguém? Aqui atrás é ótimo. Só pode estar brincando. Meu Deus. Vai fazer o quê em São Luís Obispo? Não preciso. O quê? Falar. Sinceramente, eu prefiro que você não fale nada. Tá bom. Você tem que puxar a fita.
Não tem fita. Me dá aqui. Eu não vou te dar, meu. Me dá aqui. Foi isso. Não tá abrindo. Parece que esse veio com defeito. É que você... Obrigada. Na verdade, eu vou para Passo Robles. Me chama Passo Robles. Bom, o jeito certo de pronunciar é Robles. Mas chamam de Robles. Tanto faz. Tomara que o lugar seja grande. Mas não é. Se eu vir você no restaurante, vou procurar outro. Eu não vou para nenhum restaurante. Por quê? Vai dar entrada num hospital psiquiátrico? Vou para uma das coisas mais pretensiosas que existe, um casamento de destino. Por favor, fala que não é do Kit e da Annie. Quantos casamentos por dia será que eles fazem em Passo Robles? Espero que pelo menos dois. Eu estava botando a culpa em Satanás pelo meu lugar no avião, mas na verdade ele é só assistente do Kit. E como conhece o estimado Kit? Eu era noiva dele há 6 anos. Oh, meu Deus, você é a Lindsay. Por quê? Você conhece ele? A gente tem a mesma mãe. Puta merda, você é o Frank? É pior do que ele dizia. Você também. Sério? Uau. Carro aqui. Nosso voo chegou cedo. É, parecia uma eternidade. Sejam bem-vindos a St. Louis Obispo. É com alegria e satisfação que recebemos nossos visitantes. Sugerimos a todos que não deixem de visitar nossas atrações turísticas e conferir nossos monumentos históricos. Até onde sabe do que aconteceu comigo e o Kit? Eu sei que ele terminou com você 5 semanas antes do casamento. Agora eu já sei por quê. Ah, ele disse poucas e boas sobre você. Tipo o quê? Não interessa. Não faz isso. Por favor, não venha criar caso e depois mudar de assunto. Senão o quê? Eu vou morrer sozinha. O Kit é um folgado sem noção e você tá bem melhor sem ele. O que já diz bastante, considerando a sua situação. Devia ter pena da noiva, seja lá quem for. Não conhece ela? Assim como nunca conheci você. O que eu prefiro mesmo é manter distância do Kit. Se minha mãe não tivesse insistido para eu vir nesse show de horrores, eu não estaria aqui falando com você. Isso não seria ótimo? Ela disse que é importante ir porque o pior que pode acontecer é te chamarem de horrível, o que é subjetivo, mas não ir, aí sim é o objetivo. Bom, você vem. Por que você vai no casamento dele? Pelo que eu sei, ele partiu seu coração. É, partiu. Você não acabou processando ele? Eu precisava descontar a minha raiva. E ele deu um prejuízo de $32 mil para os meus pais. Você ganhou? Nós chegamos a um acordo. Se sentiu melhor? Olha, eu só vim porque ele me convidou. Olha, eu acho que ele só convidou você para pagar de bonzinho. Não porque queria que você viesse de verdade. Acha mesmo que eu queria vir? Eu quero pagar de boazinha. Sabe, isso só ia funcionar se um dos dois fosse bom mesmo. Olha, eu preciso superar. Não superou ainda? Já faz 6 anos. Por acaso eu tenho cara de quem não superou? Ele vai casar com outra mulher. Isso é superar. E ponto final. Isso não é a mesma coisa que superar. Informamos a nossos visitantes e turistas que não deixem de utilizar nosso serviço especial de traslado. E contato é Ciências e Patinhas de São Luís Obispo. Aproveitem também
Será que mandaram dois carros? Frank, quando não está dividindo seu brilho com o mundo? Faço marketing na DJ Power e Associados. Aquela gente do carro do ano? Não, isso é uma revista. Comprei um dos seus carros do ano, era uma droga. Eu já falei, é a revista. É um erro comum. É a carreira dos seus sonhos? Por acaso você está ganhando muitos prêmios? É uma empresa muito bem sucedida, extremamente respeitada. Está puxando o saco corporativo em escala nacional. Internacional, eu sou bom no que eu faço. O nosso país vive de meritocracia. Só uma coisa, existe algum carro além do carro do ano da J.D. Power e Associados? O carro do ano não é nosso, é de uma revista. Eu vi os troféus de acrílico, estão em todos os comerciais de carro, sempre. E você, faz o que da vida? Eu processo empresas e instituições por ações ou discursos culturalmente insensíveis. Então é fiscal do politicamente correto? Não. Você analisa o que as pessoas falam e fazem e acusa elas de serem racistas ou misóginas e horríveis por algum motivo. Você destrói vidas e reputações por dinheiro. Não. É o que sempre sonhou, uma carreira no fascismo reverso? Eu não lembro de sonhar. Apple Farm, restaurante e hotel. Restaurantes, presentes, moinho, uma vida normal. Eu achei que aqui era o meu closet. Você está esperando algum tipo de resposta minha? Não. Mas agora eu estou vendo que tem uma tranca na porta. Então é melhor usar. É. Sexta-noite, o maldito jantar de ensaio. Gostou do quarto? Eu só uso para dormir. E você? Vou passar a luz ultravioleta nos lençóis e eu te falo. A gente devia parar de conversar. Beleza, por mim tá ótimo. Será que o Kit tá dando uma de cupido? Nem ele chega a ser tão burro. Eu sei lá. Mesmo voo, a gente sentou junto no avião, quarto compartilhado, estamos sentados juntos agora. Acha que tudo isso é coincidência? Posso dizer que o Kit nunca pensou em outra pessoa.
Então, quer dizer que a gente tá sobrando, é isso? É mais fácil colocar a gente junto, né? Pois eu não quero ficar sobrando, tá? Sinceramente, não é a vida que eu imaginei pra mim. Com certeza, a próxima vai ser melhor. Olha lá. Vai começar a festa. Então é ela. Pois é. É uma bela e grande taça de veneno. Ela é dinamarquesa. Achei que fosse holandesa. Dinamarquesa da Dinamarca. Eu sei de onde vêm os dinamarqueses. Ele não mudou nadinha. Pessoas falsas não envelhecem. Queria que ele tivesse envelhecido. Tava torcendo para que tivesse menos bonito ou, tipo, quase obeso. É a primeira vez que vê ele desde o término traumático? Uhum. Isso é ruim? É. Tão ruim quanto pensava? É, pior. Como é que uma espécie pode ser programada assim? Como é que é? Como a gente pode se sentir tão mal por causa de alguém que não tá nem aí pra gente? Você tá presumindo que seja normal. Isso é hilário. Sabe, isso é muito cruel. Olha por esse lado. Teve uma época que você ocupava um lugar na vida dele que devia estar vazio. Faz eu me sentir idiota. Eu concordo, eu tava brincando com você. A verdade é que da puberdade pra frente a gente devia só jogar na defesa. O que quer dizer com isso? Morte. Ah, ai, Deus. Oficial do cacete. Você deve conhecer a minha mãe, né? É, até demais. Duas vezes bastaram. Ai, o Howard. Ah, aquele maldito. Quem é aquela? A namorada dele. O Howard largou da sua mãe? Digamos que largar seja um eufemismo. Ele fugiu. Mas por uma mulher mais velha? Ele teria largado dela por uma lontra. Enfim, largar é largar, né? Não. Largar dela por uma mulher mais nova é péssimo, é horrível. Mas largar dela por uma mulher mais velha é perverso. Ela ia ter odiado do mesmo jeito se fosse mais nova. É, mas ela podia ter usado a idade para jogar a carta da sociedade machista. Sabe, achar uma mulher mais nova era o mínimo que ele podia ter feito. Meu pai deixou ela por uma mulher mais nova. Ela pode pensar nisso quando estiver por baixo. Mas seu pai e ela acabaram fazendo as pazes, não foi? É. Meu pai pulou da janela do 7º andar e com isso eles ficaram kits. O que foi que disse? Não precisa, eu não sou fã dele. Bom, pelo jeito você não é fã de ninguém, não é? Bom, ele atirou em mim, então... Ele atirou em você? Atirou. Ele disse que eu sou a definição de todas as más escolhas que ele fez. Isso doeu muito? Se doeu? Tá brincando comigo? Tinha um míssil de metal dentro do meu corpo. Claro que doeu, doeu pra caramba. Daí, o que você fez? Eu me joguei nele. Se jogou nele? Mas por que não saiu correndo? Não pensei nisso, eu tava puto da vida. Ele tentou atirar de novo, mas errou. Tirei a arma dele e depois ele levou um murro na cara, fraturou o osso orbital. E o que aconteceu? Ele chorou, implorou pra eu matar ele. Eu não matei, não que eu não quisesse, só não queria estragar a minha vida mais do que ela já tava estragada. E no fim das contas eu nem precisava matar porque ele pulou da janela. Nossa, mas que família. Sou obrigado a concordar. Não pode chamar uma mulher de 78 anos de namorada. Isso é ridículo. Devia chamar do quê, então? Sei lá. Que tal cadáver ossificado ambulante? Peraí, isso tá no seu livro do politicamente não, correto? Não, eu tô de folga. Ela só precisa fazer cabelo e maquiagem. É, acho que a gente passou por um agente funerário. Pra viajar do lado dela, você só precisa saber onde é que fica a agência funerária. Só se do lado dela for figurativamente pra dar apoio físico de verdade. Eu nunca falei com ela. É melhor se apressar. O coração quer o que o coração quer. Ou o que o marca-passo permitir. Parece que fizeram faculdade juntos. Ela era sênior quando ele ainda era calouro. Bom, agora ele é sênior. Você não vai dar um oi? Pô, e você? Também. Bom divertimento, então. With the beats that I'm dropping.
Você tá bem? Não. E você? Eu tô um lixo. Acho que eu sempre vou estar. Será que alguém vai perceber se eu voltar pro hotel? Não. É. Eu não quero julgar ninguém, mas ele tem muita bagagem. Quer dizer, sabe, eu sei que meu pai... mas ele nunca atirou em mim. Acho que ele nunca encostou numa arma. Bom, teve aquela vez que eu coloquei duas caixas de band-aid na minha Barbie e ele, tipo, mal encostou em mim. E não, não posso nem dizer que ele me bateu. Foi tipo... ele até cansou de pedir desculpa. Ele tem remorso, na verdade, até hoje. Foram sete andares. Será que ele podia ter subido mais alto ainda para ter uma morte assim mais instantânea? Não, tipo... ah, dá para morrer? Quantos... sei lá, eu acho que depende do prédio. É muito, muito... de um ponto de vista psicológico, é interessante, mas... uau. Ele é um ladrão. Roubou de mim, do patrão, da Catherine Marsh. Minha esposa, na verdade minha ex-mulher, está certa. Eu não sei pintar. Minhas réplicas eram tão ruins que eu tive que destruir. Pelo amor de Deus, ele está mentindo. Porque ele é canhoto, idiota. Ele disse que foi a senhorita Marsh que pintou. Na minha opinião... sabem que é meu picador de gelo. Ela falou o nome do John antes de desligar. Ela estava lá. Não entendo por que não diz logo a verdade. Nunca vi as pinturas dela. Era uma das marcas dela. Nunca deixava ninguém ver as pinturas. Sábado de manhã. Várias coisas idiotas que você nunca faria. Atividades. Puxa, quem diria que você é o tipo de homem que gosta de massagem no pé? Eu não gosto. Quando eu vi o cartão de presente no cesto de boas-vindas, eu pensei... nem sonhando, eu não me sinto confortável com outras pessoas encostando no meu pé. Não é necessário nem útil. Então por que você veio? Porque custa $30 e desperdiçar isso é uma coisa que me incomoda mais ainda. Então você é pão duro. Ah, eu sou pior que isso. Principalmente com coisas grátis. Eu venero coisas grátis. Principalmente o que entra na zona moral neutra, tipo lixas de unha e pantufas de hotel. Zona neutra. Eu digo pra mim mesmo que eles querem que eu leve. Então eu tenho que levar. Você leva calçadeira também? As longas não, só as pequenas. Isso não tá na área neutra, é roubo, você é um ladrão. Você leva o shampoo, condicionador e gel de banho? Eu levava, mas aí um abriu na minha mala. E os sabonetes? Os redondos embalados em papel, não, mas os que vêm na caixa, esse sim. Então, você é uma mão leve de moral muito duvidosa. Eu não entendo. Depois de tudo que o Kit fez você passar e de toda a humilhação que é estar aqui, você ainda consiga ter algum sentimento por ele. Porque você é um primata que não entende o sofrimento humano. Ao te conhecer, eu entendi porque é um sofrimento. Não dá pra parar de amar alguém só porque essa pessoa te magoou. Mas devia. Bom, o amor não é racional. Parece que não. Como é que pode gostar do Kit? Eu não disse que eu gosto dele. Como é que pode amá-lo, então? Amar não tem nada a ver com gostar. Fala isso pra uma pessoa saudável. Ah, pessoas saudáveis são doentias. Não tem uma parte de você que quer vê-lo feliz e esquecer tudo isso? A maior parte de mim quer que ele seja encontrado num lago congelado. Não faz sentido desejar a morte da pessoa que você ama. Aí não teria mais ninguém pra amar a não ser si mesma. No seu caso, provavelmente, seria platônico. Eu não quero que ele morra de verdade. Que bom.
Eu quero que ele viva uma vida longa e se sinta miserável todos os dias até morrer lentamente de desgosto. Tem 7 bilhões de pessoas no mundo. Mesmo que uma delas tenha sido ruim para você, ela está te fazendo um favor e está poupando o seu tempo. Está dizendo que não vale a pena perder tempo. Ela está te dizendo, obrigada pela informação, agora eu vou dar uma chance para uma das outras 6.999.999.999 pessoas. Alguma delas deve valer a pena. Ah, é isso que você faz, Frank? Você anda por aí calmamente, pacientemente, procurando sua alma gêmea no meio da multidão? Não, eu já desisti. Por isso, eu sou qualificado para observar e para dar a minha opinião sincera. Ai, que sorte a minha. Já faz bastante tempo. Não é uma eternidade. Os dois eram muito jovens. Já sabíamos o que era certo e errado. Aliás, quer saber, eu falei com a noiva ontem. Ai, ela nasceu mais burra que uma torradeira. Ela é uma idiota e os peitos foram feitos numa sala de cirurgia. Mas ela pediu para eu te falar que espera que vocês sejam amigas. Vocês falaram sobre mim? Ela não gastou muita saliva. Ela tem muita dificuldade de formar frases e exagera nos pronomes pessoais. Então, às vezes, é difícil saber de quem é que ela tá falando. Ah, que bom pro Kit. Se se sente melhor, você não é uma ameaça para ela. Ah, claro, agora eu tô me sentindo bem melhor. Bom, eu acho que ela tava falando de você. Porque só disse ela. Tenho quase certeza de que era de você. Uau, por que você tá ligando pra isso? Eu não tô. Só tô tentando me divertir pra aguentar até amanhã. Aliás, você liga pra alguma coisa? Quantas vezes na vida você já se apaixonou? Uma só. E como é que foi? Como é que alguém consegue tomar vinho às 11 horas da manhã? É uma vinícola, Frank. E você nunca deu um prêmio de carro do ano às 11 da manhã? Tô com gosto de pasta de dente na boca. Você tem toda a razão. O que você disse? Casamentos de destino são pretensiosos. Por favor, se arraste centenas de quilômetros só para comemoração excessiva da nossa felicidade. É, nosso casamento é tão especial que precisa ser uma obrigação épica. É importante demais para ser comemorado na sua cidadezinha de merda. Ou num único dia, por favor, perca seu final de semana inteiro. Gaste uma boa parte do seu dinheiro além do nosso presente. Aposto que adorou os preços do frigobar. É tipo quase um dólar por castanha. O que eu acho mais hilário é que nenhum dos dois sabe que estão num paraíso falso. Você acha mesmo? Eu passei a minha vida toda lidando com os cacos dos casamentos da minha mãe. No começo de tudo, os dois eram bastante felizes. Bom, alguns casamentos dão certo. É, e algumas pessoas têm 6 dedos. Vou chutar que você tá solteiro. Eu preferi aprender com os erros dos meus pais. É um tipo de evolução. É, mas não pode culpar as pessoas porque acreditam que vão ter uma vida diferente. Posso sim. É extremamente egoísta. Talvez assim entre na sua cabeça que decepções amorosas são inúteis. Se você tivesse ficado com ele, com toda certeza teria acabado infeliz do mesmo jeito. Quer saber? Isso faz eu me sentir melhor. Obrigada. Sem problema. Não acredita que existe alguém para todo mundo? Quase. Eu acredito que, na verdade, não existe ninguém. Eu queria que a sua mãe e a defunta do Howard estivessem jogando. Eu acho que uma podia tentar desalojar o catéter da outra. Por acaso falou com a defunta? Um pouco. Ela é entediante e precisa ir no acampamento de depilação. Já vi, ela é rica. É, eu espero que sim. Vai, pega ela, pega! Já pensou que pode estar usando isso de muleta? Culpar seus pais por tudo que acontece? Desde quando é ruim ter muletas? Quando você quebra uma perna, precisa de muleta. Na verdade, seria idiota não usar muleta. É, Frank, mas acontece que dá pra arrumar a perna. Você não acha que é seu dever colocar as muletas de lado e tentar novos obstáculos? Bom, se a relação com os pais for ruim, é mais provável que seja um sociopata do que um bem ajustado. Sinceramente, eu acho que é um milagre os meus pais não estarem enterrados no meu quintal. Além disso, quem é você pra falar? Uma decepção amorosa devia ser relativamente mais fácil de conseguir superar. Bem, mas não é. Prefiro ser forte e ferrado do que ser fraco e ferrado.
Eu não sou fraca, eu só tenho esperança. É a mesma coisa. Sábado à tarde. É disso que o mundo precisava. Mais um maldito casamento no pôr do sol. Por que ninguém colocou degraus ou uma trilha nessa merda? Eles avisaram, tava na cesta de boas-vindas. Isso é um pesadelo de compromisso. Pois é, processa o kit de novo. Será que não dá pra van levar a gente? São só 30 metros. É, mas eu tô de salto alto. Então tira o salto até a gente chegar. Mas eu fiz massagem no pé. E daí? Eu não vou aparecer de pé sujo no casamento do meu ex. É só dar uma lavada na torneira. Me leva no colo, por favor. Quê? Eu não acredito que eu tô tendo que pedir. Quê? São 30 metros. Quanto você pesa? Frank. Eu não quero estragar o meu corpo mortal. Tá, se isso acontecer, pode me colocar no chão. Você tem uma gravidade bem específica. É, ossos largos. Seu avô ar de poá engana bem. Ai, eu nunca fui carregada tão devagar na minha vida. Por favor, fica quietinha. Dá pra me soltar lá em cima pra ninguém ver que você me carregou? Por quê? O Kit vai ficar com ciúme e vai desistir do casamento? O Kit esqueceu que eu vim. Ai, caramba! Tá fazendo 800 graus aqui. Por que o padre tá de terno de algodão? Ele não é um padre, é um colega de faculdade do Kit. Acho que o nome dele é Levi... Kaplan? Kaplan, isso. Ele tá usando maquiagem? Oh, sempre. Normalmente usa Radiant Cream. Se eu não me engano, ele é gay. O termo correto é americano efeminado e, na verdade, ele é pansexual. O que isso significa? Ele sente atração por todos os gêneros, identidade de gêneros e orientações sexuais. Para com isso. É sério. Como ele virou padre? Transando com a noiva e o noivo. Não deve ser muito difícil, né? Moleza. Sei lá, por que é que ele transaria com um homem que pensa que é mulher? Exatamente. Ou uma mulher hétero que pensa que é um homem gay. E todo santo dia. E os hermafroditas? O que você acha? Eles deixam qualquer um oficializar casamentos? Nem todo mundo precisa ter um cartão de crédito e conexão com a internet. Você pesquisou isso? Não, eu pesquisei tudinho. Eu sabia onde a gente ia comprar a casa, onde nossos filhos iam nascer, onde iam estudar, sabia até onde íamos ser enterrados. Porque são as pessoas mais importantes para eles. Dá pra virar pastor em algum tipo de igreja online? Não, só oficializar casamentos. Nem batismos? Não. Funeral, bar mitzvah? Só casamentos. Quantos adeptos será que ele tem? Nenhum. Sem congregação. A igreja dele acredita que existe céu? Não tem igreja. Por que alguém pediria pra minha mãe ser dama de honra? Eu sei. É igual ter o ceifador fazendo sua tomografia. Se eu ganhasse uma moeda pra toda vez que ela disse que nunca ia fazer isso... Por acaso ela nasceu na Grande Depressão? Não, ela foi a causa. Sabe de quem eu tenho pena? De si mesma? Do pai da Anne. Por quê? Ele é o único que não foi casado com a minha mãe? Porque era uma vez o homem mais importante da vida da Anne. O... HNI-DVDA, se preferir. Eu prefiro, mas só se eu for obrigado. É perigoso um pai passar por uma responsa dessas. Ué, só porque ele é dinamarquês não quer dizer que ele transa com a própria filha. De uma forma bem real pra cultivar uma relação saudável e carinhosa com ela e pra mostrar dia após dia, ano após ano, como um bom homem deve se comportar, ele passou a vida preparando ela pra casar. Com o Kit. Exato! É um cordeiro pronto pro abate. Ela e o pai estão em perigo. Estão brincando com fogo, eles estão pedindo por isso, estão abusando da sorte. Isso é o que você pensa. A cada minuto que passa, uma tonta vira maior de idade. Quando Kit mostrar o grande babaca que ele é, toda essa autoestima dela vai ser completamente destruída. O pai dela vai perder uma filha e onde é que ela vai parar? Bem aqui, com todos os outros. Essa música. Você quer dançar? Eu disse que amava. Tá.
Por que? Você quer dançar? Claro que não. Eu odeio dançar. É idiota e uma completa perda de tempo. Não tá tão ocupado. Eu achei que você quisesse dançar só pra se distrair um pouquinho. É, mas eu não quero e não vou. Tá bom. Já entendi. Nenhum dos dois quer dançar essa merda. Tomara que o Kit lesione o músculo do quadril. A gente pode dar uma volta. Sapatos. Ah, eles estão bem. Eu não queria ficar descalça, mas puxei o pé chato da minha mãe. Tudo bem, então? Tá. Ok. Ai, sabe, depois de tudo que rolou com Kit, eu fui diagnosticada com SPT. Estresse pós-traumático de gente muito rica e privilegiada. Então sabe do que eu tô falando. É por isso que eu odeio aquele 1%. Eu não faço parte do 1%. Então, nem eu. Eu fico pistola quando as pessoas dizem que isso é um 1%. Sabe quem realmente é esse 1%? São os babacas que mandam nas empresas que eu processo e você premia. Tá nos 10, 20%, tanto faz. A parte da sociedade que não tem que se preocupar com coisas básicas como comida, roupa, teto, transporte e ser baleado pela polícia. Então a gente não pode ter problemas? A gente pode, mas as pessoas não ligam e elas estão certas. Eu também não dou a mínima. Não passamos de meros narcisistas chatos que só olham pro próprio umbigo. Eu nunca disse que não sou um narcisista. Não tá bonito pro seu lado, hein? Ninguém tá vendo. Então é melhor não compartilhar. A gente não tá compartilhando. Além disso, é da natureza humana achar dor em qualquer situação, mesmo que seja relativamente boa. Nem por isso é legal ouvir. Ah, tá. Desculpa se a minha dor está fora de moda, mas é tudo que eu tenho agora. Eu acho que seria muito mais interessante e fantástico se a gente tivesse sido molestado por um padre, perdido uma perna ou algo do gênero. Minha teoria de mim mesma é que minha soma é basicamente uma mensagem darwiniana dizendo: ei, você não pode passar seu DNA para gerações futuras, então é melhor desistir. Tá. Continua assim, então. Mas eu tenho tanto para dar. Não tem, não. Puta merda, Frank. O que é aquilo? Acho que é um leão da montanha. Será que é uma onça? Eu não sei, eu não trabalho no zoológico. É grande demais pra ser uma jaguatirica ou um urso-gato, mas eu acho que é pequeno demais pra ser uma pantera. Saber a espécie não faz diferença. É a porra de um gato predador. Talvez um puma? Pelo amor de Deus. Eu não sei por que tá tão preocupado. Ela vai vir atrás de mim. Por quê? Eu vi na TV. Elas escolhem o menor do rebanho. Nós estamos no rebanho. Somos convidados. Eu tô te falando. É melhor você sair correndo. Corre você. Eu vou ficar aqui e lutar. Ai, é? Mas eu não sou boa de velocidade. Só em distância. Então eu tenho uma noção certa legal, de... Corre você e eu fico aqui lutando. Eu já sei. E se os dois correrem e ninguém lutar com ela? A gente não corre mais que a Chita. Não é uma chita, a gente não tá na África. Também tem chita no Irã, eu acho. Ninguém vai ouvir a gente gritar aqui. Eu odeio aquelas pessoas malditas. O bom é que vai estragar o casamento do Kit. É mesmo. A não ser que levem semanas pra nos encontrarem e a gente vire picadinho no covil dela. Última chance de correr. Eu não acredito que você vai ser a última pessoa que eu vou ver. Talvez tenha paramédicos. É, mas eu posso ser hemofílica. Você acha? Já não devia saber? Bom, não, porque dá pra ter depois de adulto, igual asma depois de adulto. Sabe, a minha amiga Susan, ela teve... Garganta tá em pele viva. Por que a gente tá correndo? Porque eu acho que seria melhor manter a maior distância possível daquele leão da montanha. Podia ser um lince. Não seria irônico se eu estrangulasse você? Por que você tinha que estragar um momento tão legal? Au! Merda! Ah! Ah! Merda! Que merda! Merda! Ah! Merda! Merda! Ah! Merda! Merda! Ah! Merda! Merda! Oh! Beleza. Só pra constar, você estragou o momento, não eu. Lindsay. Eu tô
Pelo amor de Deus, credo. Que bom. Eu só tava sem fôlego, só isso. Ok, legal. Ainda bem, porque você não fazia ideia do que você tava fazendo. É, eu faltei na aula de primeiros socorros. É, bom, e se você pensava que era a minha coluna, eu acho que seria mais inteligente não me virar igual uma panqueca. Desculpa, é. Por outro lado, você me salvou. Nós dois. Eu disse que ela ia me atacar primeiro. Por que fez aquilo? Por que me salvou? Eu não te salvei. Por que você me salvou? Porque eu sou burro. Podia ter morrido. De burrice. Por acaso você está escondendo sua nobreza? Eu não tô. Mas eu pensei, ela está certa e talvez esteja mesmo em perigo. Pelo jeito, ela já sabe de tudo. E eu não queria passar o resto da minha vida me sentindo culpado por não ter salvado você. Faz sentido. Eu só não queria me sentir egoísta. Frank. Pelo menos nem tanto assim. Além disso, acho que eu já tô conseguindo pensar em mim mesmo. Entendido. Na verdade, eu não tenho muitos motivos para viver. É. Isso é verdade. Bom, enfim, obrigada. Que porra é essa, Frank? Desculpa, não sei por que eu fiz isso. Nem eu! Puta merda, que saco! Cacete! Desculpa. Qual é o seu problema, hein? Eu não sei. Que porra é essa? Qual é, hein? Tá difícil de... Desculpa. Me desculpa. É que eu acho muito difícil me permitir qualquer coisa positiva a essa altura. É, principalmente essa. Me lembra de quanto tempo faz que eu não transo e eu fico com vontade de morrer. É, eu tenho certeza que a vida é basicamente uma experiência horrível e eu realmente não preciso ficar mais confusa. E a pressão? Se for uma droga, que se dane, mas se for legal, é muita pressão. É. Nossa, sabe quanto tempo faz que alguém não toca com um pouquinho mais de carinho? E sem carinho, quanto tempo? Do mesmo jeito. Pra falar a verdade, eu não sinto prazer desde 2006. Às vezes eu sinto a ausência de dor e essa altura parece prazer, ou pelo menos um primo distante dele. Eu não tenho camisinha aqui. Por que teria? Por que alguém andaria com uma camisinha no bolso num lugar desses? Quais seriam as chances? E se você engravidar? Tenho certeza que meu útero é inóspito. Transar agora seria irresponsável. E daí quem liga? Sabe, as coisas não podem piorar mais que isso. Tá bom. É? Ok. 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 Vamos lá. Aí. Pronto, pronto, pronto. É isso aí. Tá bom assim? Tá bom. Você acha que o cheiro vai chamar a atenção do leão da montanha? Acho que era um puma. Tá bom. E agora? É estranho, mas familiar de um jeito bom, tipo... sair de uma dieta demorada ou voltar a fumar. E agora? Você tem alguma doença? Claro que não. Perdi todas as revoluções sexuais. A primeira, a que veio depois do Tinder, aquela depois da Caitlyn Jenner. É, eu também. Piolho. Você tem piolho? Não, piolho de verdade. Ali, olha. Aquilo não é piolho, são tarântulas. Pra mim parece piolho. Não parece, não. Além disso, eles não atacam humanos. Você tá inventando essa história. Ah, claro, porque é um prazer foder você. Vamos acabar logo com isso. Tá.
Minha mãe sempre falava para eu usar duas camisinhas quando fosse transar. A segunda tinha que ser maior, parecia uma rede de borboleta. Que idiota! A segunda camisinha ia rasgar a primeira. Eu acabei descobrindo isso no verão do terceiro ano, com uma menina que se chamava Alden, que não tinha problema com ninguém. Ela saiu correndo da nossa sala de jogos. É claro que transava na sala de jogos. A gente tinha um interfone da Nutone. O controle principal ficava na cozinha. Meus pais ouviam e falavam com todos os cômodos da casa pelo controle. Eu chamava a cozinha de Ninho da Águia. Quando meu pai ouviu a Alden gemendo, ele gritou no interfone. Que porra é essa aí embaixo? Eu contei o que aconteceu e ele ficou quieto. Aí a minha mãe falou, o jantar tá pronto. A sua mãe cozinhava? Levando em conta que a gente pode fazer um bebê, que é menino ou menina. Jura que vai perguntar isso agora? Tô só matando o tempo. Menino. Minha mãe falava que tem um jeito de fazer um menino. Ah, essa vai ser boa. É, quando atingir o clímax, é só gritar. Ah, moleque! Ah, moleque! Será que a gente podia parar de falar da sua mãe? Mas eu não sei por que você ia querer um menino. Considerando, sei lá, as más experiências que você teve com homens. Vingança? Oh, isso, Frank! Puta que pariu! Nossa, parece que você vai vomitar! Por quê? Você é uma mulher atraente! Não é por isso! Ah, tá, desculpa. Nossa! Não! Não, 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 não! Não? Não! Não é isso! É que eu sou uma pessoa negativa! Tá bom. Eu tô expressando incredulidade! Tá legal! Não! Não, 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 não! Ah, moleque! Ah, moleque! Ah, moleque! Ah, moleque! A sua vez, amigão. Pode parar de falar? Tá bom. Será que vai esfriar? Não vai, não. Vai sim, é o clima de Paso Robles. Faz frio e dá maior ventania. Você não entende nada de meteorologia, é? Não! Nossa! Capim! Cupim? Não, capim. Tem capim na minha vagina ou então perto dela. É grama. A gente tá na grama. Claro, bem melhor. Você falou de piolho, agora eu tô pensando nisso. Oh! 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 Ai! Ai! Oh! Ai! Ai, ai! O que foi? Eu trouxe a minha bolsa. Você quer beber? Quero beber tudo o que eu puder, então pode jogar direto na minha goela. Por que a gente não vai pro seu quarto e assalta o frigobar? Por que a gente não vai pro seu quarto e assalta o seu frigobar? Frank, a gente tá vivo. O que é que isso tem a ver agora? Jovem Penny, as flautas chamam de ponta a ponta, e lá de baixo, lá das montanhas. Eu não sei a letra. O verão se foi, e as flores estão morrendo. Porque você vai partir e eu vou morrer. Mas quê? Volte! Não é. Formalmente, não formamente. Eu sei, é um horror. Sério? Chocolate? A gente não vai beber sem comer, né? Coisa de alcoólatra. O chocolate é o produto mais caro do frigobar depois do vinho. Preferia ter pedido serviço de quarto? É isso, nem pensar. Eu falei com a moça da recepção. E a taxa de entrega que eles cobram é 17%, mais a merda da gorjeta, como se a gente estivesse na Itália. Sempre quis saber por que eles dão duas taças, até quando a gente viaja sozinho. Porque uma só seria patético. Um brinde ao o quê? Para.
Não é haxixe. Tô pelada por baixo do meu pijama. Pra quê? É tão sexy assim. Eu não sabia que ia transar esse fim de semana, nem em nenhum outro. Nenhum super-homem consegue ver embaixo disso. Então você tentou. Já teve combate com roupas mais leves. Frank. Presente. Aquela hora, quando eu disse que eu sou atraente, do que você estava falando? Como assim do que eu estava falando? Você é uma mulher atraente, fisicamente agradável. Pode ser mais específico. Seus traços faciais são como a proporção áurea. O quê? É a divisão de uma reta em dois segmentos, sendo que a soma dos segmentos é dividida pela mais longa. E dá pra ver? É uma estimativa. E você tem o arco de Afrodite. O que é arco de Afrodite? É a curva graciosa que forma na bochecha das mulheres bonitas quando elas dão risada. Uhum. Tem uma linha bem sutil que começa na bochecha e desce quase que na diagonal, direcionando os olhos, a boca. A estética é agradável. Uau. É, bom. Nunca tinha ouvido falar do arco de Afrodite. Fui eu que criei. Então não existe de verdade. E você tava de papo furado. Eu pesquisei e não tinha nome pra isso, então eu criei, mas agora é legítimo. Lorota. Até onde eu sei, existe 90% de relação entre mulheres bonitas e mulheres que têm o arco de Afrodite. Uhum. Essa curva vai além de raças e de etnias. E o que mais você vê em mim? Bom... Você é esbelta. Mas não ao ponto de ter uma relação problemática com a comida. Isso aí é criar estereótipos, sabia? Ué, me processa então. E as suas curvas são muito sensuais, mas não são vulgares. É tudo proporcional e bem firme, mas não demais. Eu sempre achei isso esquisito e falso. Seu braço mostra que está saudável e em boa forma, mas não é musculoso. Ah. E julgando pelos tornozelos, você vai ficar bem conservada quando for mais velha. É desprezível o jeito que os homens olham para as mulheres. Resumindo, você é linda, graciosa e elegante. E você não se veste de um jeito sensual demais. Parece que você entende que se vestir vulgar é o oposto de ser sensual. Na minha opinião, tem coisa que precisa ser conquistada na vida e não exibida para qualquer um que estiver passando no meio da rua. Como se fosse 1732. Só tô te fazendo um elogio. Você tá me chamando de puritana. Só tô sugerindo que preferiu fazer do jeito certo. Mesmo agora, nessa altura do campeonato, preferiu manter um mistério. É, o pijama é um certo exagero. Ah, vai. Mas eu aplaudo a sua escolha. Você quer saber o que eu vejo em você? Não. Você quer sim. Você é muito bonito. Tem um olhar profundo. E seu cabelo, bom, nunca vai ser um problema. Os cantos da sua boca encostam, mas não passam as linhas verticais que repartem seus olhos. De lado, o seu queixo se estende exatamente até seu lábio inferior, o que é o ideal. Seu corpo é tão forte, é bem duro e tem curvas, mas não demais. Já seu modo de se vestir é ótimo. Você coloca a camisa pra dentro porque sabe que é ridículo deixar a camisa pra fora. Você usa calças de corte baixo e seus sapatos são legítimos. E você tem um pênis muito bonitinho. Ah, é? Eu tenho? Ah, qual é, Frank? Tenho certeza que passou a vida ouvindo isso. Não. Bom, é muito bonito mesmo. Ele é reto. Você não ia acreditar em como isso é um problema comum. E o formato é quase escultural. Não é grande demais que chega a ser um problema, sabe? Mas o tamanho nunca vai ser motivo de risos ou desdém. Você tá numa posição bem legal. Você quer dizer que o pênis do Kit não é reto? Dá pra imaginar que a gente ia passar o fim de semana inteiro sem falar essas coisas um pro outro? Formato escultural? É verdade. As pessoas são ridículas e patéticas. Selvagens, só isso. A gente tenta acreditar que existe um grande significado cósmico por trás do amor, mas na verdade a gente é atraído e toma decisões baseadas em formas que nós achamos atraentes. E cores, e texturas, e cheiros, e gostos, e relações espaciais. Isso é muito idiota. É. Bom isso, hein? Sabe, quando eu penso na cara das pessoas se beijando ou fazendo sexo,
Dá vontade de vomitar. Você quase vomitou. Sei lá, porque não tem nada de lindo ou transcendente em ser humano. No fim de tudo, é um negócio nojento e revoltante. É uma espécie tentando sobreviver. Você já chegou a reparar numa pessoa comendo? Ou já se olhou no espelho fazendo cocô? Ou por acaso passou pelo Salt Coast Plaza? Então você sabe bem do que eu tô falando. Mas eu tava de olho aberto quando a gente tava transando e eu acho que a gente tava bonito. Meu pai achava que tinha jeito pra jogar golfe. Peraí. Eu vou mastigar engraçado. O que é que você disse? É assim que se mastiga quando você tá gostando de alguma coisa que não come todos os dias. É assim. Por acaso isso existe? Eu inventei. Não tem vergonha de fazer isso? Vai logo, faz, tenta. Dá pra engolir engraçado? Pode engolir. Dá pra engolir engraçado agora? Tá bom, vai. Eu lembro da primeira vez que eu te vi. Era uma nefrectomia parcial. Você estava cobrindo o Dr. Sumner num plantão. Estava de touca e máscara. Eu só consegui ver os seus olhos. E eu lembro de pensar... Graças a Deus. Eu não iria suportar ver qualquer outra coisa. Parem de se preocupar em transar e, por favor, comecem a salvar as pessoas morrendo no seu hospital. O seu paciente tem uma cobra dentro da uretra. Vocês deviam perder a licença. Quando chegar a minha hora, eu vou assinar uma ordem de não reanimação. Eu não. Eu quero ser ressuscitado. Eu quero ser entubado, revivido e prolongado. Eu quero que me batam com badalos e injetem uma agulha gigante de adrenalina no meu coração. O que for preciso. O quê? Mas e se não houver esperança? Agora não tem esperança. Mas e se você for um peso para sua família e, por consequência, para todo o sistema de saúde? Eu não tô nem aí. Eu só quero que salvem a minha vida. Eu não ligo se acabar tendo o mesmo número de neurônios que um nabo, legumes. Eu achei que você odiasse a vida. Eu odeio. Mas eu vou passar um tempão morto, então não tem pressa. Você quer ter filhos? Eu prefiro me jogar de um precipício. Oh. Sei lá, por que faria isso com os coitados? Bom, pelo mesmo motivo que quer ser ressuscitado, porque existir, por pior que seja, é melhor que não existir. Aqui é um lugar horrível para existir. No centro da Califórnia ou no geral? Eu já tô vivo, eu já sei das coisas. Mas bebês não são seres mais inteligentes e merecem ser protegidos de certas coisas, como nascer, por exemplo. Isso não faz sentido. Eu não escolhi nascer, foi a minha mãe. Existe alguma coisa mais egoísta na vida? Espero não estar grávida. É disso que eu tô falando. Por que seu pai largou da sua mãe? Porque ele podia, porque ele tinha habilidade de locomoção. E por que ela manteve e ainda pôs hífen nos sobrenomes dos dois divórcios? Ela acha que assim parece mais aristocrata. Além disso, o correio não perde as cartas. Frank, na sua opinião, qual é o maior obstáculo para você e seu meio-irmão terem uma boa relação? Ele é um grande imbecil. Por que tá me perguntando isso agora? É só que... Eu sei lá, eu tô avaliando as suas qualificações como possível pretendente. Não que eu queira isso. Você claramente tem problemas emocionais como eu tenho. Eu não tenho nenhuma qualificação como possível pretendente e nem você. Tá, pretendente é uma palavra forte. É, carinho, interesse, interesse pra tolerar. Isso entre nós não vai ser frequente. Tá, e você decidiu isso por conta própria? Eu decidi pro nosso bem. Minha opinião não conta? Não, você faz escolhas amorosas horríveis. Quê? Mas eu finalmente tô de cabeça limpa, graças a você. Sabe, eu não penso no Kit desde o Leão da Montanha. Então você admite que era um Leão da Montanha? Faz ideia do quanto isso é importante pra mim? Se é verdade, o Leão da Montanha e eu ficamos muito felizes porque pudemos ajudar. Mas pelo jeito nada, nada sai impune por aqui. Eu acho que finalmente superei tudo. Eu não acredito nisso e você também não devia.
Mas você quer. Não pode pular de um objeto de amor para o outro. Objeto de tolerância. É assim que os erros acontecem. Eu só cometo erros. Pelo menos esse erro seria divertido. Tá se divertindo agora? Sim, quer dizer, a gente está discutindo, mas existe esperança. Isso é um interlúdio. Um fim de semana. Um pequeno oásis de tempo onde a gente pode ter um pouco de intimidade. Igual o salame de graça no Trader Joe's. Salame? Por que não? Você já tá na loja mesmo, esqueceu de tomar café, o gosto é ok e o salame não vai dar dor de cabeça depois. Quando ninguém estiver olhando, é só jogar o palito de dente no chão. Cara, você não é esse tipo de... Você faz isso? Faço, não tem nenhuma lata de lixo e eu acho muito nojento colocar o palito de dente naquele guardanapo. Tá bom, vamos... Ok. Só, eu sou suspeita pra falar nisso, mas talvez... É só uma possibilidade, ok? E se houver mais? E se... Um casamento de destino não for uma ideia tão ruim assim. E se a gente estiver vendo tudo isso do jeito errado? E se... Eu sei. Mas e se nosso destino fosse se conhecer? E se você nunca mais repetisse isso? E se a felicidade for contagiosa? Por que você acha que conhecer alguém tem alguma coisa a ver com ser feliz? Porque, sim, era uma vez eu conheci alguém e fiquei feliz, eu pensava. Pessoalmente, eu ficaria preocupado se a filosofia da minha vida começasse com era uma vez. Bom, eu fui criada por otimistas. Mas você tem mais que um motivo para acreditar no contrário. Não lembra do seu próprio noivado? Como poderia esquecer? O que houve com você? Nada, às vezes eu não tô pra ironia, só isso. Então tá ferrada. Talvez a gente tenha salvo um ao outro, Frank, sabe? Já pensou por esse lado? Não, e você também não devia. Quantas pessoas será que se conheceram num casamento e continuaram 32. A gente podia, sabe, prolongar o oásis. Um dia bom aqui, um dia bom ali. E logo, logo vai ter passado alguns dias. Que horas nosso voo chega amanhã à noite? Não sei, umas 7:30. Então, com certeza, eu posso prolongar até amanhã umas 7:30. Olha só, não tem por que prolongar nem mais 4 segundos se você não estiver aberto a possibilidades. Por que as pessoas têm a necessidade de planejar um futuro ruim? Porque sim, porque é uma conexão preciosa, então é uma coisa imoral. Tratar os outros como um passatempo, mesmo que no fim a gente seja só isso. Mas é exatamente o que a gente é. A permanência é um mito, é uma ilusão. Olha, eu não falei nada sobre permanência. Eu tava falando de uma coisa temporária, mais longa, só isso. Tá, pra quê? Eu acabei de falar pra quê. Mas quando tudo acabar, a gente volta pra estaca zero. Eu não vou ficar pensando nisso agora. Tá, então pensa, por favor, na possibilidade de pensar nisso. Não. Sério? Oh, uau! Isso... Eu tô quase... Quer saber? Já que não quer e não vai, então não quer e não vai. Esse cobertor é meu. Esse cobertor é meu. Se eu fosse você, eu balançava as migalhas de Pringles. Se fosse você, eu balançava as migalhas de Pringles. E se quiser ir embora, é só falar. Eu quero ir embora sim. Fala isso de novo. Você briga igual criança. Você come igual um guaxinim. Você tá estragando tudo. E se eu pensasse na possibilidade de pensar sobre a possibilidade de pensar sobre a possibilidade de pensar sobre a possibilidade? Frank, isso é basicamente um não pra mim. Bem logo. Volta pra cama. Vamos descobrir com quem o nefrologista tá transando. Tá bom. Mas isso só até o próximo comercial. E nada de reprise sexual. E só porque eu quero descobrir quem tá transando com o nefrologista. Tá bom. Quando eu olho pra você, eu não vejo catapora. Tá repetindo. Repete. Tá repetindo. Repete. Ah.
noite dos cristais. Oh, é a limpeza de quarto e eles não vão receber elogios. Mas retardos! Água para a planta, por favor. Eu não devia estar aqui. O quarto é meu. Então eu não devia estar aqui. Tá bom. Como é que eu acabei nessa posição? Você fez escolhas ruins para a sua vida. Não, nessa posição, fora da cama. Ai. Por que meu nariz está sangrando? Eu acho que eu fraturei minha coluna. Você se sente grávida? Não dá para saber. O que diz o seu instinto? O mesmo que sempre diz, não escuta o que eu falo. E se você escutasse? Eu não estou me sentindo diferente se é disso que você está falando. Que bom. Como assim, bom? Por que você quer que eu perpetue minha circunstância geral? Pode fazer o que quiser com a sua circunstância. Eu estava pensando na minha circunstância. Claro, que incrível. Não era pra gente ter passado a noite junto. Não deixava eu ir embora? Eu não queria que as coisas acabassem mal. E o seu quarto é aqui do lado. As coisas iam ficar extremamente esquisitas. E agora não estão? A gente tentou, ok? Mesmo. Mas chega uma hora que não tem mais otimismo dentro da gente para manter uma coisa dessa, sabe? Você é um ser arriscado e eu também sou. Eu acho que é importante a gente reconhecer e falar disso abertamente para evitar desentendimentos. Missão completa. Boa. Já pegou suas coisas? Eu acho que... Podemos ir juntos no brunch de despedida? E com quem mais eu iria? Apesar de que eu posso ir sozinha. Tá bom. Eu vou enfiar uns lenços no meu nariz e eu vou tomar um banho. Eu acho que tá na hora de ir. E aí, o que, que você acha? Tá na hora de ir pro aeroporto? Já tá quase na hora. 15 minutos. Bom, nosso voo chega em... 5 horas. Talvez tenha trânsito. Pra que arriscar? Então é melhor a gente se despedir. Tchau. Quer o presente de despedida? A despedida é meu presente, mas, por favor, pega o meu. Quem era São Luís Obispo, afinal de contas, e por que ele virou santo? Obispo de Toulouse do século XIII. Ele servia os pobres, saiu da igreja e morreu de tifo. E foi só isso? Estava escrito na cesta. Pra que canonizar um cara que saiu da igreja? E por que se inspirar na França para nomear uma cidade na Califórnia? E o que aconteceu com o planejamento urbano daqui? Simplesmente desistiram? Pois é, né? E contando com a pequena possibilidade de eu casar um dia, sinceramente, não faria ninguém viajar. Você não vai ter que se preocupar com isso. Porque é uma pessoa decente. Certo. Não, porque nunca vai casar. Ah, qual é? Por que a gente tá vivo, Frank? Ai, meu Deus. É sério. Nosso trabalho não é nem um pouco gratificante. As conexões que a gente criou estão fadadas ao desastre. Tudo que a gente constrói acaba mal. Significado é um mito, como você disse. Então, por que a gente tá vivo? Eu tava gostando do silêncio. Eu acho que o mito não pode ser mito pra todo mundo. Com certeza é um mito pra aqueles dois ali. Olha só. Eles preferem morrer do que transar um com o outro. Você não sabe disso. Eu sei, sim. É possível que nesse mito tenha algo assim verdadeiro e a gente só precisa acreditar do fundo do coração, apesar de tudo, independente da razão. Porque se não, sabe, o mito vira mesmo um mito e a insignificância vira uma profecia que se realiza.
Sinceramente, por mais que eu me esforce, eu não consigo entender vinho com tampa. Além disso, a gente tem que encorajar os outros a acreditar no mito. Porque se eles acreditarem, podem fazer qualquer coisa. Podem rir, chorar, esperar, votar, até casar. Mas se não, eles não podem fazer nada, não de verdade. Exceto ter uma felicidade superficial e confortável, que é vaidade, verdade seja dita. Para mim, vinho com tampa sempre acaba tendo cara de vinho barato. E se a gente estiver se apaixonando? Olha, não me leve a mal. Eu não sou muito fã de rolha. Já viu aquelas paredes de rolha ou salto alpargata? É ridículo. Mas no vinho, acaba dando sempre um ar de distinção. E se o amor for para todo mundo? Que coisa absurda. E se ninguém for imune, nem mesmo nós? Pode parar. Seria ruim não aproveitar o milagre, tá bom? O que aconteceu entre a gente não foi um milagre. Na verdade, tá mais pra um desastre. Eu acho que você se confundiu. Ah, para, vai. Não acha milagroso que duas pessoas como nós tenham criado qualquer tipo de laço? Eu acho desastroso. Mas foi um milagre. Foi preciso a gente passar o tempo todo juntos. O quarto tinha uma porta compartilhada, quase morremos. O que a gente tá esperando? Um arbusto em chamas? Não acredito que tá falando nisso de novo. De verdade, eu achei que a gente tinha chegado a um acordo. Falta menos de uma hora pra gente se despedir como amigo. Ok, mas no fundo do seu coraçãozinho magoado e miserável, você não quer uma coisa pura e também grotesca e linda? Não. Não quer secretamente ter uma vida amorosa que te dê esperança ao invés de cinismo? Não. Não quer acreditar que coisas assim acontecem de verdade? Não. Eu gosto do meu cinismo. Estou muito confortável com ele. É como um cobertor cheio da sua babaquice. É. Tô bem confortável e quentinho no meu cobertor cheio da merda da minha babaquice. E se a gente estivesse se apaixonando? Ai, meu Deus. Sabe, e se apaixonar for assim? Acabaria sendo um desastre. E se não acabasse? Acabaria. Eu sei. Ótimo. Mas... Para. Para. Merda. Não é engraçado. Para de rir, por favor. Por quê? Eu tô rindo com carinho. Ninguém ri de ninguém por carinho. As pessoas riem por sacanagem. Não, eu tô rindo porque é fofo. É mesmo? É, mas tá bom. Eu vou parar de rir. Obrigado. Frank. Fala. Você não tem, sabe, um instinto sobre mim? Não. Eu acho que você... Você mesma disse que não pode confiar no seu instinto. É verdade. E você tem sido um babaca mentiroso, mas eu tô disposta a dar mais uma chance. Por quê? Quanta merda tem que chover na sua cabeça antes de abrir um guarda-chuva? Não dá pra morrer se jogando da janela do porão. Claro que dá. Você pode bater a cabeça num cano. Você vai desejar que tivesse aproveitado o milagre, Frank. Vai desejar. Da sua calça, John Wayne Bobbitt? Melada. É melhor a gente não trocar informações de contato. É, nada a ver. Acho que foi o que eu disse. Foi muito bom conhecer você. Foi muito bom conhecer você também. Já sei o que vai dizer. Não é você, sou eu.
Não, é você. Sou eu. É. É você. Eu sei. É. Gostei da reverência. Por que a gente não se conheceu 7 anos atrás, Frank? Sei lá, acho que foi sorte. É na Catalina, praia Newport, número 14. Por favor. O que está fazendo? Não dê o seu endereço exato. Você não conhece o motorista. Obrigada por ligar. Não ligo. Teria feito o mesmo por qualquer um. A gente está atrasando a fila, Frank. Tem mais gente no mundo. É, tem mesmo. Você tem um apito? Não, nesse ponto eu até concordo com você. Toda vez nós fechamos pela sua tributação também. É, sem dúvida, um debate polêmico. Isso até agora. Então vamos tentar manter a calma para que possamos nos organizar e cada um aqui... Não, por favor, espera. Não, não, posso falar? Espera, posso falar? Por favor, vamos acalmar. Espera, espera, espera um pouco, pode ser? Eu estou tentando... Não. Nós vivemos não, você não está entendendo. Os homens ficam presos às suas filosofias, a todas as suas ideias e tudo aquilo que representam. Então, da maioria dos homens agora. Sei lá, escuta, se você analisar todos os fatos outra vez... Mas como assim? Espera um pouquinho. Como é que a gente pode tocar nesse assunto agora? Mas não é mais fácil. Então, analisar de uma maneira que você não está sendo paga. Seu cara fez. Ah, sério? Olha aí, é a mesma realidade. Eu não estou entendendo o que você está dizendo. Não, eu concordo com você. Você não vê. Mas não interessa, porque o seu cara era pior. Eu acho que isso não está sendo produtivo. Não, fazer valer a posição. Não interessa, Qual era o pior? Vai acontecer tudo de novo. Versão brasileira, Unidub.
será Ou um Narcisista Não Morre Porque o Mundo Inteiro Acabaria. Versão brasileira, Unidub.